Que dentista cuida do dente, da boca, isso a gente sabe. Mas será que ele trabalha só no consultório? Então, vamos entender um pouco mais sobre o mercado de trabalho para o estudante de odonto? A formação de um profissional de odontologia, as pessoas... Existe uma ideia errônea ainda, que ele vai sair de um centro universitário, de uma formação universitária, e vai ficar confinado no seu consultório, a quatro paredes. E hoje em dia a gente tem uma gama muito grande de possibilidades para o cirurgião dentista, né? Ele pode trabalhar além do seu consultório, da sua clínica particular. Existe o serviço público, existe o serviço privado que contrata dentistas. Existem as forças armadas que contratam dentistas. O dentista ele pode se dedicar ao ensino e pesquisa dentro de centros de pós-graduação, centros universitários, tá? Que é um forte na região, os excelentes centros universitários para dar essa formação de ensino e pesquisa, mestrado, doutorado, pós-doutorado. Se cirurgião dentista ele pode se dedicar a ser um professor universitário no futuro. E mais que isso, a gente vive numa região que tem muitas indústrias, muitas empresas voltadas à produção de insumos para dentistas, de materiais de consumo, além de instrumentos, né? Implantes, articuladores. Então, assim, aqui a gente tem uma gama muito grande de possibilidades para um profissional de odontologia. Particularmente aqui na Unicep, dentro da cidade de São Carlos, a gente também está programando vários convênios. A gente está programando convênios com centros universitários de outras áreas aqui e muito fortes no meio acadêmico, né? São laboratórios de excelência na área de física, na área de engenharia, de materiais, que a gente vai também desenvolver, fazer com que o aluno ele interaja dentro desses centros, fazendo seus trabalhos de pesquisa, caso haja interesse do aluno. Nós temos amigos e colegas que trabalham com odontologia, mas não dentro apenas de clínicas e de consultórios. A odontologia oferece outras oportunidades de acordo com a capacidade de você escolher o que você quer para você mesmo. Isso pode acontecer num trabalho numa fábrica, onde se desenvolvem materiais, tecnologias, pode ser nos próprios laboratórios, pode ser divulgando as pesquisas, novas maneiras de tratar e conduzir os casos clínicos. Você pode também, eu tenho amigos que fazem isso, falar por uma empresa nos congressos, conquistando assim o espaço que é importante para o dentista poder explicar e mostrar o que está acontecendo, não necessariamente apenas no consultório. Isso pode ser muito além do consultório. Como podemos ver, a odontologia oferece várias opções no mercado de trabalho. Gostou do curso? Quer saber mais sobre ele? Acesse unicep.edu.br ou liga pra gente. Até a próxima!